every move you make, every vow you break, every smile of faith, every plane you take, I'll be watching you. Every move you make. Brasil, nação em desenvolvimento, estado estagnado. Foi com esse tema que o presidente do Sebrae Nacional, Guilherme Afif Domingos, abriu hoje a 5ª edição do Visão Capital no Centro Internacional de Convenções do Brasil. Desenvolvido pelo Jornal de Brasília, o evento visa ampliar o network entre as empresas brasilienses e fomentar debates sobre inovação mercadológica a fim de promover o desenvolvimento do Distrito Federal. Já é a 5ª edição do Fórum Visão Capital, um fórum que ocorre trimestralmente, organizado pelo Jornal de Brasília. E hoje é muito importante termos aqui o Afif Domingos, que é o presidente nacional do Sebrae, e vai falar um pouquinho sobre a visão dele sobre o Brasil, com o tema Brasil, Estado estagnado, nação em desenvolvimento. Acho que o palestrante tem muito a agregar para os convidados que estão aqui hoje. Cara, chegamos à 5ª edição, né? Eu acho que é um evento já plenamente consolidado entre a classe produtiva, entre os empresários do Distrito Federal, e agora ganha uma relevância especial, porque a gente está vivendo um momento econômico muito difícil. Estamos trazendo a palestra do presidente do Sebrae Nacional, Guilherme Afif, que é um especialista na defesa de práticas de mercado, práticas liberais, e principalmente com a visão do empreendedorismo como a solução para os nossos problemas. Então, acho que vai ser uma palestra muito interessante, que reforça o papel do Visão Capital no resgate das boas práticas produtivas na nossa cidade, no nosso Distrito Federal. O projeto Visão Capital surgiu da vontade de integrar o comércio brasiliense a fim de contribuir para o fortalecimento do mercado privado do DF. Ô, Estado, olhe essa nação, olhe a força dessa nação. E se não consegue fazer, dá licença, que nós vamos arregaçar a manga e nós vamos fazer. Está na hora desta nação ser maior que o Estado. No Brasil, o Estado nasceu antes que a nação. Só que essa nação cresceu, se formou, ela está aqui e agora pede passagem. Se todos entenderem isso, eu vou ficar muito feliz e sair daqui satisfeito, sabendo que estamos semeando em terreno fértil. Muito obrigado.